Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um videozão aí. E a gente vai hoje montar o motor da vareta lá de Birigui, rapaziada. Aqui, ó. Aqui a vareta. Ó. Aqui já deixei a vareta pininho de 3. Ó, vou tirar aqui porque tem que fazer um trampo. Tem que fazer um trampo, né? Aqui, ó. Ah, é mesmo, né? Porque ó, nós reabriu a carcaça e soldou de novo a lubrificação, né? Mostra pra galera aí que aqui não tá de brincadeira, não. Ó. Foi soldado aqui, encheu de solda. Encheu aqui tudo os prisioneiros, refez tudo prisioneiro. Se vocês prestar atenção aqui, a lubrificação original é aqui, ó. É. Foi deslocada agora, ó. Foi tá deslocado aqui. Pra cá. Isso, agora eu vou iluminar aqui pra vocês enxergar com o zóio. Enxergar com o zóio, ó, aí, rapaziada. Aqui, ó, tá vendo aqui, ó. Não sei se dá pra ver aí. Deixa eu focar. Vem desse lado aqui. Ah, dá pra ver. Viu? Ela vai aqui e sai lá de baixo. Mas sai lá de baixo. É. Foi deslocada, rapaziada, aí, porque a gente reforçou todo o prisioneiro na solda, tá vendo, ó? Uhum. É, deslocou não, fez ele original no lugar dele, só que reforçou tudo, porque a gente abriu a carcaça aí. Cadê o cilindro dele? Tá aí? Não, não tá. O cilindro encamisado? Não tá pronto. Então, enquanto o neguinho vai fechando a carcaça aqui, galera, eu vou ali mostrar como que tá o cilindro dele, ó. Vamos pegar o cilindro um pouquinho pra galera ver como vai ficar a altura? Pega lá. Não, vai fechar, pode fechar aí, depois, né, ponha. Você já fez a pré-montagem tudo aí pra ver, né? Tá vindo. Então pode, o neguinho vai fechar aí, ó. Vou mostrar outra carcaça aqui pra vocês, ó. Ó, aqui é o motor da 99, tá, rapaziada? Parte de cima... Não, não é parte de cima de nada, não. É só o vira da... Tô moscando. É vira de estrada com pino de 3. É, isso aqui é um... Vira brequim da estrada, pino de 3. 68 de curso por 70 de pistão. Então... Vai dar 262 cilindrada. É, enquanto ninguém vai apertando os parafusos aí, vamos ali mostrar o cilindro pra vocês. Vai lá. Ô, Cauê, cadê o cilindro da mod Birigui? Tá pronto aí? Aí tá aqui cilindrão da bichinha. Já tá o pistão. Nossa, cava, que bonito. Cava top, hein, mano? Nossa. E o cilindro? É, mais bonito. Ah, já ainda. Foi feito o freeze aqui já. Tudo bonitinho, ó. Ó, chegou até a tampar um pouco, mas a gente vai ter que escariar aqui pra só pra entrar. Ó, escava bonita da porra. Top, hein, mano. Top. Deixa eu lá levar pro neguinho fazer a pré-montagem lá pra nós ver. Ó, a gente fica feita no diamante. A gente fica já no diamante da Brunitec aí, top. É isso aí, rapaziada. Olha que cilindrinho top, mano. Aqui o trampo é de qualidade, filho. Neguinho, olha que trampo de qualidade que ficou. Dá uma analisada aí. Ó, o pistão. Ó a camisa grossa, o frizinho aqui pra não vazar já, ó. É, esse daqui vai... Frizinho pra não vazar. Vai machadar o cabeçote isso aqui. Olha aqui. Ó. Aqui nós escarei aqui só pra entrar o prisioneiro. E pau, né? Vou perguntar uma coisa pra você. Esse daqui nós vamos montar com junta ou sem junta? Acho que se nós vamos montar com junta, nós vamos ter que fazer a junta passada o friso, né? Ah, na hora a gente vê o que a gente faz, se vai com junta. Pode ser até sem junta. A moto é álcool, essa moto, tá? Faz uma pré-montagem pra nós ver, então. Ninguém vai calcular. Olha, galera, que carcaça top. Toda refeita aqui a carcaça, ó. Toda soldada. Refeito as roscas do prisioneiro, tudo bonitinho de novo. Vixe, a bateria da minha câmera tá pra acabar. E se acabar, nós vamos lá pegar outra bateria e volta. Ó, as cavas já tá pronta. Agora a gente vai ver aqui a altura pra gente poder... Como é álcool, então a gente pode deixar uma taxa aí mais alta, né? Não precisa ficar aí tirando pra deixar o pistão na taxa de aqui, gasolina. Aqui é sem junta, sem nada, ó. Tá sem junta, sem nada, viu, rapaziada? Olha aqui. Mano, é dar uma limpada só, viu? Mano, é isso aí mesmo, neguinho, ó. A moto é álcool mesmo, é só tornear aí bonitinho. Olha aí, rapaziada. Ó, acho que só a beiradinha pra poder... Só entrar aqui, né? Entrar no... É, só fazer no ângulo do cabeçote mesmo, neguinho, já era. Vamos ver mais ou menos um tanto aqui, ó. O paquímetro aqui médio. Ah, não, esse paquímetro aí não... Esse paquímetro aí tá zoado, tem que pegar o meu lá. Vamos ver se vai marcar mais ou menos aqui. Vê se vai marcar, esse paquinho tá zoado, tem que pegar o outro lá. Mas só pra ter uma base aqui, só, rapaziada, ó. A câmera aqui, ó. É, até no rebaixo da bolha aí, ó. É um 66 mais ou menos. Então a gente faz esse mesmo desenho da bolha aqui no pistão. Entra só um pouquinho aqui, isso. Só pra não pegar no cabeçote. Isso, entra o pistão aqui. Mano, então eu vou. Eu já vou dar pro Cauê fazer esse corre pra nós ali e a gente já volta aqui pra mostrar como que ficou, né? Melhor, né? Rapaziada, ó, a gente torneou o pistão, voltou aqui. Olha que trampo de qualidade, rapaziada. Você gostou do trampo, neguinho? Adorei, nossa. Top, né, mano? Do modelo. Adorei. O cabeçote já fez, tá pronto, trocou a válvula. Rapaziada, ó, o cabeçote aqui, eu esqueci de falar pra vocês, o cabeçote aqui já tá com válvula de estrada.
é trocado, é válvula 31mm na admissão e aqui 27,5 na escape, viu, rapaziada? Então já tá com as válvulas de estrada, o cabeçotinho já tudo pronto, filézinho do boi, ó. E tá com comando aqui também. Esse comando aqui não é comando nosso. Esse comando aqui é um comando feito pelo TG lá do Thiago Gordo. Esse comando aqui é comandinho do Thiago Gordo. É, comandinho é bom, né? O cara representa também na preparação, então. É. Comando aqui usa comando o ressalto do Thiago Gordo. Diz assim, o menino comprou lá com o Thiago Gordo, né? E a gente agora fez o encamisamento, ó. Olha que trampo top de qualidade. Fizemos as cavas. Que o pistão desce, mano. 68 aí, de mano. Curso, ó. A miséria, hein? Motorzinho 262 cilindrada aí. Ó, pode ver que a gente deixou um friso aqui do lado, ó, em volta da camisa, tá vendo? Ó? Esse friso aqui, ó, mostra o cabeçote aí, neguinho. Esse friso aqui, ó, ele vai fazer a marca aqui, ó. A gente apertar, ó, a gente deixou tipo uma navalha, tá vendo? Ó? Os frisinhos do lado aqui, ó. O ressaltinho. Então ele vai entrar e vai morder aqui, ó, em volta da bolha aqui certinho. E não vai deixar queimar mais aqui, ó. Porque a gente não soldou aqui, ó. O certo é ter dado pino de solda, mas... Não vai precisar, né? Porque ele vai vir aqui, vai o filetinho aqui e vai... Fez os trampos pra entrar o pistão. É, fez os trampos aqui, porque a camisa, ela tampou os buracos, vocês tinham visto, ó. O neguinho fez aqui o trampinho pra o prisioneiro passar, ó. O prisioneiro passa por dentro da camisa, mano, tá vendo? Que da hora. Uhum. Olha que trampo top, ó. O prisioneiro passa por dentro da camisa, mano, ó. Olha aí. Pistãozinho CRF 4,5. Filé do boi. Então é isso, né, neguinho? Só pôr ali, passar a cola e palma. Né? Mandar 3M ali. Vamos ser montado sem junta aqui mesmo, que a moto é taxada pro álcool. Uhum. Motorzinho aí com 12,5 de taxa. E vai ficar boa a motinha, hein? Vai. Essa motinha já era boa a motinha. Agora aumentou aí mais 0,5mm de pistão. Porque era 4mm de CRF. Agora é 4,5. De 69,5 pra 70mm. Então, filé do boi, né? E é isso aí. O trampinho ficou chique. Chique bala. Gostei, trampinho de qualidade aí. Então, rapaziada, a gente vai deixar pra continuar no próximo vídeo aí. Próximo vídeo, fechando. A gente já vai funcionar a moto, vou colocar o motor no quadro. Não adianta ficar mostrando mais aqui. A gente só vai passar a cola aqui, fechar o bagulho, sem segredo. Enrolar o cabo e o moleque voltar pra BBG feliz da vida. Lógico. Beleza, rapaziada? Então, esse é o motor, esse é o vídeo de hoje. Motorzinho aí, varetinho, todo mundo gosta. É nóis. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.